Fala, Mel. As principais viradas do Papo de Motoca. Olá, amigos do Papo de Motoca ao Vivo, é conversando que a gente se entende. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela audiência, muito obrigado por estarmos juntos. Programa número 418, com Climax Video Classics, dos mais importantes sons dançantes dos anos 70 e 80. Uma coletânea que as mais tocadas destes 10 anos. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela presença, muito obrigado por estarmos juntos. Eu sou Márcio Rodrigues, estaremos com vocês até às 22 horas com a permissão do papai. Músicas que marcaram uma época sempre é tema de abertura do nosso programa. Como é que estão vocês? Muito obrigado por tudo que os senhores representam. Muito obrigado por estarem aqui. Eu vou dar o meu boa noite para toda a galera. Rubens Anoroso, muito boa noite, como é que vai você? Português, meu irmão querido, como é que vai? Hugo Runa, tá tudo certo aí, meu velho? Rogério Cavalari está também assistindo, muito boa noite. Está aqui mais outras duas pessoas. Quem é? Hugo Runa, Júnior Moreira, William Rodrigues também estão aqui. Muito boa noite, muito obrigado. Reinaldo Filipone, boa noite.
Boa noite a Márcio e amigos do Papo de Motoca. Rubens Anoroso, muito boa noite. Júnior Moreira está aqui. Boa noite, Márcio e amigos do Papo de Motoca. William Rodrigues, Arnaldo Ferrador. Como é que está, Arnaldo? Como é que está aí? Tranquilo? Tudo bem? Você está em Ilhabela ou está em Monte Verde? Conta para nós aí, Arnaldo. Tudo certo? Marcelo Abel, como é que está, Marcelo Abel? Tudo bem? E o Redondo, como é que está? Tá legal? Júnior Moreira dando boa noite a todos. Douglas Castro e Roberto Justi também estão aqui. Muito boa noite. Aqui o Abel dando boa noite para a galera do Papo de Motoca. Muito boa noite, Márcio e amigos. Tarcísio Brasil. Camilo Rogério também estão assistindo. Boa noite. Elton Nunes, muito boa noite. Adriel Claudino também e Elton estão assistindo. Acabei de falar agora. Dani Pintucci é o meu camarada lá de Botucatu. Tudo bem, Dani? Como é que tá? Dando boa noite para a turma do Papo. Está assistindo. Marcelo Augusto, São José do Rio Preto, está assistindo. Dando muito boa noite a todos do Papo de Motoca também. O Adriel. Lucas Moraes, muito boa noite. Tony Sala, Maníacos de Tu, como vai você? Eduardo Tavares está aqui. Tiago Ribas também. Olá, galera. Boa noite a todos. O Tony está falando. Antônio Dias Júnior e Fernando César Pelli, também os dois brothers estão aqui. Fernando, que é de Balneário Camboriú, me mandou uma reportagem hoje que nós já havíamos comentado sobre a polícia que estourou dos principais receptadores de peças roubadas de motocicletas de São Paulo. Ele me mandou a reportagem e aí a galera já sabe, não é? A polícia está trabalhando, graças a Deus, com todas as dificuldades, com a falta de pessoal, com uma legislação frágil no seu artigo 180 de receptação, legislação frágil no seu artigo 155 do furto, mas mesmo assim, na formação de banda e quadrilha, o trabalho de investigação, que eu sei como está sendo feito, mas obviamente eu não vou falar aqui, muitas quadrilhas estão entrando em cana, né? E quem sabe um dia eu posso contar isso com grande alegria para os senhores. Mas a nossa conversa aqui no particular, alguns aqui nós já falamos sobre isso e assim por diante. Luiz Carlos Amaral, polícia lá de Santa Catarina, Lages, como é que vai você? Antônio Sabino Pompeu, tudo bem, Pompe? Como é que está? Muito boa noite. Que bom que você esteja aqui, meu amigo querido. Está tudo bem com você? Antônio Dias Júnior também está aqui. Boa noite, Márcio, amigos motocas, está tudo bem? Olha o Pompe, boa noite, Márcio, a todos do Papo de Motoca. Falou, Pompe. Um beijo para você, tá tudo bem? Coazinha, tá tudo bem? David Teixeira também está aqui, muito boa noite. Carlinho Luquete também está aqui, boa noite. Anselmo Augusto Neto, que é o Lulu Santos da Ducati, muito boa noite, como está você? Tá tudo bem aí, Anselmo? Deu um rolezão aí, foi até a Serra da Graciosa, pelo menos você estava lá no portal, tá tudo bem? Heriberto Rodrigues está assistindo, muito boa noite. David Teixeira, muito boa noite. Eduardo Tavares, muito boa noite. Luiz Carlos Amaral, boa noite, amigos do nosso Papo de Motoca ao vivo e conversando que interagimos juntos, graças a Deus, Laje Santa Catarina. Muito boa noite, primo, boa noite, galera. Falou, Heriberto, muito boa noite. Jaques Diogo Favarim, boa noite a todos. Edinamar Ledes também está aqui. Muito boa noite. O Marcelo Abel está falando aqui. Boa noite do Redondo. Belezeira aí, Abel. Muito obrigado. Hudson Kemmerly, boa noite, meus amigos. Daqui do extremo ocidental. Aí, Hudson. Tá tudo bem? Ernesto Rossi, boa noite, estimado amigo Márcio. Boa noite, queridos amigos. Tutu Rossi ligou. Tutu tá aí. Tá tudo bem, Tutu? Tutu tá armando aí as expedições para os Estados Unidos, para rodar em Las Vegas. Eu brinquei com ele na última live que eu falei que estava difícil gastar, comprar muita coisa com o preço do dólar e tal. E aí ele falou mais alguma coisa brincando também. O Tutu, ele falou, que adianta ter algum conhecimento e não dividir com ninguém, não é? Eu falei, eu não vou dividir nada com ninguém, estou sabendo muito pouco. Brinquei na live dele, seja muito bem-vindo, Tutu, Marcita, como é que vai? Elaine Pereira, muito boa noite, seja muito bem-vindo. E aí, tá aqui o Tutu, tá assistindo, Homem Pedra está assistindo, Jair Henrique Reis,
as mais belas estradas da Europa, com conhecimento ímpar de quem tem mais de 1 milhão de quilômetros rodados, muito mais, né, Jairzão? Jairzão me mandou 3 vídeos de 3 escapadas de acidentes que, se ele não tivesse ligado, poderia ter se machucado, ter batido a moto, enfim. Mas, mais uma vez, a experiência, a percepção, uma visão mapeada da estrada e cuidado principalmente nas curvas e cruzamentos. Quem acha que isso só acontece no Brasil, ele me mandou e, com grande maestria, acabou se livrando desses acidentes, primeiro por conseguir fazer uma leitura ímpar do ambiente que estava rodando. Velocidade a equilibrada, obviamente, e habilidade. O último caso era que ele estava aqui, na minha opinião, com a melhor moto do mundo, a GS 1250, que, para falar de freio, suspensão, desvial, caramba, dispensa qualquer comentário. Respeito todas as outras opiniões, mas eu já tive que desviar de alguma coisa, frear em algum momento mais abrupto, e a GS é ímpar neste aspecto, né? Fala aí, Jairzão, tá tudo bem? Homem Pedra dando boa noite pra turma, o David, Marcelena Biagi também está aqui. Fala, Marcita, como é que está? Meu brother Regiane Rocha Aniceto também está aqui. Daiane Gambim está aqui também. Chame dos Santos está aqui. Muito boa noite a todos. A galera aqui se cumprimentando também. Rodrigues estão aqui. E o David Santos dando boa noite de Canoas. Que bacana, hein? Boa noite, amigos do Papo de Motoca, o Regiane. Vamos lá, gente. O tema de hoje, eu acho que ele é mais esclarecedor do que instrutivo também. Porque, fala aí, Carlão Cipriano, tudo bem? Porque o WhatsApp é uma faca que corta dos dois lados, não é? E às vezes, quando o assunto é mais complexo, particularmente no Papo de Motoca, boa noite, Marcelo, Deus abençoe você também. Andréa Rodolfo, muito boa noite, tudo bem aí, meu irmãozão, como é que tá? Então, quando eu preciso falar com um grupo, né? Falou, Arnaldo, boa noite, meu irmãozão. Eu perguntei para você se você estava em Ilhabela ou em Monte Verde, você ainda não respondeu, né? Ou respondeu e eu não vi. Então, quando eu preciso falar com um grupo e eu preciso ser interpretado exatamente do jeito que eu estou falando, eu prefiro falar do que escrever, não é? Porque nem todo mundo consegue fazer uma leitura, infelizmente. Às vezes é uma correria, tem gente que lê recado dirigindo, tem gente que passa só Ilhabela, boa. Tem gente que passa, fala Jorge Antônio, tá tudo bem? Tem gente que passa só o olho por cima da mensagem e pode cometer o equívoco de interpretar errado, e aí acaba engolindo uma vírgula, acaba engolindo um ponto final, e acaba não dando tempo para que o cérebro faça a leitura do jeito que deve ser feito, e aí acaba respondendo. Talvez até responda do jeito coerente, coeso, correto, mas aí coloca vírgula no lugar errado, ponto no lugar errado, a frase acaba tendo uma outra interpretação, e aí, nesses erros de interpretação de duas vias, nós acabamos por tomar, às vezes, algumas decisões e dar uma resposta um pouco mais áspera, e às vezes compromete o bom andamento do grupo. Veja, recentemente eu falei, eu recebi uma mensagem extremamente carinhosa, de um integrante que saiu, né, fala Danilo Augusto, de um integrante que saiu, falou, Márcio, o grupo é ótimo, fez vários elogios, e ele saiu do grupo, né, porque ele falou, cara, é muita brincadeira, se ainda tivesse um pouco de informação e tal. Veja, é um direito dele sair, não é? Saiu de maneira muito educada, muito elegante, e aí
Cada um tem que procurar o que é melhor para si. Tá certo? Mas aí eu comecei a pegar nos últimos, sei lá, 20 dias e comecei a ver o que era de assunto legal ligado ao motociclismo e o que era bobagem nossa, do qual também muitas vezes eu faço parte. Muitas vezes tem uns caras aqui que eu gosto de pegar no pé, não é? Eu gosto de pegar no pé do português, eu gosto de pegar no pé do... Eu gosto de pegar no pé do Pedra, né? Que eu vivo provocando. Eu gosto de pegar no pé do Roger. É, cara, fala ele... Caras que eu tenho... Que eu tenho mais intimidade. Eu chamo o Anselmo de Lulu Santos. Lulu Santos da Ducati. O Portuga. O Pedra. Tem... O anãozinho que tem a concurso, quando ele está ao vivo, eu também pego no pé dele. Tem o doutor Ivani, que eu também chamo de anão, e assim por diante. Tem meu afilhado agora, o Fabinho, que eu também gosto de dar uma espetada nele, que também é extremamente bem-humorado. E caras que eu brigo com facilidade, e a gente, né, a gente está muito acima de tudo isso. Mas o fato é que na ocasião eu não disse acabe com o bom humor, com a brincadeira. Eu não disse isso. A gravação está aí para quem quiser ver. Eu disse, vamos diminuir um pouco. Hoje o que é importante está aqui e o que é menos importante está aqui. Então, vamos colocar o que é importante um pouco mais para cima e o que é menos importante deixar um pouco mais para baixo. Um pouco mais. Vamos subir um pouco mais a régua. Sabe por quê? Porque o nosso grupo aqui é um grupo... Fala, Eduardo. Fala, Delio. O nosso grupo é um grupo maduro. Tem poucas pessoas... com 30 e pouquinho. O nosso grupo é um grupo adulto e a sua maioria de motociclistas mais, fala Nelson, mais experientes, não é? E aqueles que não são tão experientes, o que a gente ganha é que tem gente que tem bastante experiência com moto, mas nunca saiu do país, tem gente com experiência de moto que já saiu várias vezes do país, tem gente que é muito mecânico, tem gente que é muito tecnológico, tem gente que é muito habilidoso na pilotagem, tem gente que entende muito de pneu, tem gente que entende muito de acertar a moto, tem gente que entende muito de lançamentos, muito antenado em todas as marcas. Então nós temos pilotos, motociclistas habilidosos aqui em várias áreas. Fala aí, Beraldo, tá tudo bem? Fala aí, Giancarlo Gamboni, também tá tudo bem? Beleza aí, Beraldo? Boa noite para você também. Então, o que rola? Rola é que nós podemos utilizar, né, tantas coisas maravilhosas de acordo com as suas expertises, não é? Eu também tô com saudade de você, meu velhão. Como é que tá? Tá tranquilão, velho? E aí, Roberto Martins, tá tudo jóia? João F. Saldanha tá aqui, Edson Reiter também. Então, nós temos aqui pessoas com expertises muito, muito particulares, não é? Muito legais. Recentemente alguém perguntou no grupo sobre intercomunicador. Cara, as respostas foram tão assertivas que a pessoa que perguntou, salve meu irmão, tudo bem, Robertão? Que as respostas que as pessoas deram foram tão convincentes. Boa noite, Márcio, amigos do Papo de Motoca ao vivo, o melhor programa de motoca das galáxias. Falou, Edson, um abraço. Você também, o Giancarlo. É, beleza aí? As respostas foram tão assertivas que a pessoa que perguntou, ela decidiu comprar convencido de que o produto era o melhor. E comprou mesmo, realmente, um produto, um intercomunicador bacana que vai chegar, não vai se arrepender.
E na hora de instalar, eu não lembro quem foi que comprou, na hora de instalar eu recomendo o Chaparral, porque ele vai colocar o microfone no lugar certo, vai instalar com todo cuidado, vai proteger o fio, e você vai colocar e tirar o capacete várias vezes e não vai ter nenhum tipo de problema. Então, o que eu disse? Que quando o assunto for demais, nós mesmos protegendo o nosso ambiente, temos que ter um gole de Simancol, não é? E peço também a fineza que não tente testar a minha paciência com algumas coisas que foge da beleza do coletivo. Porque aquele que não está contente com o grupo, né? Canil de Guarulhos, Marcião. Ô, velho, você acha que eu não sei quem que é você, meu velho? Aqui é o pai do Mike, eu dei um cachorro para esse meu brother aqui, o Rodrigues Rodrigues. E ele cuidou desse cachorrinho a vida toda, mais de 13 ou 14 anos, né, velho? E o Mike morreu agora recentemente, né? E, puta, você é xerife do canil em Guarulhos, da Guarda Civil Metropolitana, brodaço, irmão, né? E aí, fala Paulo Souza, Milton Maurente. Então, o grupo, ele vai atender todo um coletivo ou a maioria esmagadora. Porque todos nós gostamos, obviamente, de brincar, a gente tira uma, fala Robson, a gente tira uma, a gente... Mas ele também precisa ser um ambiente que na hora que você vai no banheiro para ler, tem alguma coisa engraçada, tem alguns amigos... Desculpa, zoando, mas tem, fala Marcelo, mas tem também coisas importantes. Porque eu acho um tremendo desperdício, eu ter pessoas com qualidades ímpares e não dividir no grupo. Depois que nós tivemos, não é, Marcelo, a gente roda o dia inteiro, bate, e aqui eu não tenho script, né, cara? É aquilo que eu tava pensando aqui antes de a gente começar o programa, no que vai falar e o caramba, né? Mas às vezes bate mesmo um pouco a canseira. E aí, quando a gente não executa esta qualidade personalíssima que tem dos integrantes, depois que nós tivemos essa ideia, meu, começou a chegar tanta coisa legal, não só do comunicador, mas também aí falamos de pneu, aí falamos também de motos e outros assuntos que eu não me lembro agora, mas falamos de óleo, hoje eu falei com o Dr. Augusto de óleo, assuntos que são relevantes para o motociclismo e que agregam. Outra coisa que eu gosto demais, não é? A galera passeia, está fazendo um rolê, e aí ela tira foto, quem quer que seja tira foto, do lugar que está. Não importa se é uma lanchonete pertinho de casa ou se é um baita restaurante longe. Essa troca de gente rodando e tal, final de semana foi água pra caramba. Eu fui pra Penedo com o Hugo e marcamos bem de última hora, assim, estávamos no Graal, fala Trovó, estávamos no Graal na Ayrton Senna pra tomar, vamos encontrar lá pra tomar um café, encontramos num posto aqui na capital. Aí falou, vamos tomar café no Grau, lá a gente decide. Fala, Thiago Santana. E aí, estávamos no Grau, trocando ideia.
Pô, satisfação é minha, irmão. Onde vamos? Ah, não conheço Penedo. Então vamos em Penedo? Vamos em Penedo. Daqui do Graal até Penedo são quantos quilômetros? São 211. Então vamos tocar direto esses 211? Vamos tocar direto os 211. E boa noite, Trovó. Irmão, fala Nivaldo Londrina. Nivaldo Londrina Martins do Nascimento. Tudo joia, hein? E mãozinha. Até que o Hugo gravou umas partes, alguns trechos da estrada. Chegamos em Penedo. Gente, feriado de 2 de novembro. Infelizmente, adoro as dicas de viagem que posto no grupo. Ah, e Márcio, eu também adoro. Chegou dia 2 de novembro, eu acabo por imaginar que a gente tem que lembrar mesmo, né, das pessoas que nós amamos, que não estão mais neste plano e tal. Mas a galera não fica em casa, hein? A galera tava na rua. Penedo não tinha onde estacionar as motos, né? Eu e o Hugo, nós paramos as motos no paralelo à faixa que acabava o espaço das motos. Como tinha ainda um bom espaço antes de chegar à faixa de pedestre, nós colocamos as nossas duas motos depois da faixa limite, porque não tinha onde parar a moto para almoçar, a não ser alguns estacionamentos, obviamente, mais longe ali dos nossos olhos, tal, e eu não queria deixar a moto longe. Então nós paramos ali e ficamos de olho, né? Penedo é show, né? É pegar o finalzinho aqui. Boa noite a todos atrasados, mas é o tempo de pegar o finalzinho. Não, Chico, tá aqui, tá tudo certo. Entendeu? Tá tudo certo. Penedo é, Tony. Mas estava lotado. Absolutamente lotado, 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 né? Luiz Carlos Amaral, Márcio, conte aí como vocês fazem aí quando vocês estão viajando em grupo de 6, 7 ou 10 motos ao chegarem no pedágio. Cada um paga a sua, um do grupo paga lá no final, acerta com todos o que vai passando a guarda após o pedágio para conferir. Se passou todos e todos estão ali e seguem em viagem. Fala, Simon. Eu vou te falar, ô Luiz Carlos. É assim, primeiro que eu viajo muito pouco, assim, de 6, 7. Eu viajo de 3, 4, assim, no máximo. Os caras que eu gosto de viajar, cara, que eu gosto de rodar, numa tocada um pouco mais. Um pouco mais, enfim, um pouco mais tocado, vai. Antônio Henrique Tagliari também está aqui, muito boa noite. Então, quando chega no pedágio, eu geralmente pago, né? Eu geralmente ando na frente. Eu não me importo de não andar na frente, mas geralmente eu ando na frente e eu já sei quem anda, o Assis, o Hugo, né? E mais alguns caras aí que andam com a gente de vez em quando. O Pedro, de vez em quando o Juninho, enfim. Mas eu e o Hugo ultimamente temos andado mais. E aí eu pago o pedágio. Quando nós estamos em 5 ou 6, né? Se estivermos em 10, é na caruda, né? Eu que já sei que vou estar na frente mesmo, me dá o dinheiro aí. Já tomo deles logo, sei lá, uns 20, 30 de cada um, dependendo de quantos pedágios forem. Se for aqui na Ayrton Senna, que é pedágio de um pouco menos que R$ 2, e eu sei que, por exemplo, até Ilhabela tem três pedágios, depois tem mais outros pedágios na Tamoios, eu tomo vintão lá de cada um, né? Você corre muito. Não, Márcia, não. É que às vezes eu ando um pouco, não é que muito. Chega perto do carro, vai e acaba indo. Fala, Elinho, como é que tá, né? Então, mas quando a gente tá em mais motos assim, a gente vai menos. É que de vez em quando a gente faz alguns passeios que a gente sabe que acaba andando um pouco mais. Poucas vezes eu com o Hugo
Ontem, por exemplo, passamos dos 200. Poucas vezes, mas assim, poucas mesmo. Eu acho que umas 3 ou 4 vezes que passamos, não mais do que isso, mas é que chegou uma descida muito forte, que, né, e abriu muito, e aí por diante. Mas o resto é mais habilidade do que velocidade, né? É não perder tempo para ultrapassar, e vai indo, e quem está acostumado a andar um com o outro não divide curva, não tem problema, se quiser me ultrapassar, pode me ultrapassar, eu não vou forçar a ultrapassagem, eu não vou apostar corrida, eu não vou, eu gosto que o piloto consciente ele não corra risco, eu gosto de ver que ele está se divertindo. Fala aí, professor Assis, baita piloto está aí também, né? Salve também, Alinho, como é que tá? Então, eu gosto de ver uma boa tocada, uma tocada eficiente, uma tocada bonita, uma tocada segura, uma tocada sem palhaçada, sem molecagem. E também não gosto de ver uma tocada onde eu percebo que a pessoa está fazendo aquilo que geralmente não faria para tentar acompanhar o grupo, né? Então isso eu também não gosto, né? Mas eu admiro quem pilota bem. E quem fala aí, Carlos Alberto Távora, tá tudo bem? Ah, mas que o vídeo ficou lindo. Tava na moto do Hugo, eu tava na frente. Mas você viu que não teve nenhuma coisa que fizesse assim, que falasse, nossa, aconteceu alguma coisa, né? Não, é óbvio, tem lá os seus riscos, mas isso é na hora ali, com a moto, com o motor que tem, na pista que é, com o tempo que estava, com a temperatura que estava, na inspiração que estava, assim vai. Então no pedágio, um paga e aí vai passando um por um. Quando tem pedágio e tem um evento que aí tem 40 motos, aí eu oficio a concessionária, mando mesmo um ofício, faço a ligação e aí eles reservam uma cabine e aí eu vou, né? Hoje vi a tocada bacana no grupo show, quem anda forte sabe como funciona, né? Mirta Gomes e Ricardo Liotti também estão assistindo. Fala aí, Mirta e Ricardo, tudo bem? E aí, quando o grupo tem assim 30 pessoas, 40, eu mando um ofício, Ivan Geraldo tá aqui, Carrilho, quando eu mando um ofício e aí eles separam uma cabine só para as motos. Então eu vou numa cabine que está fechada, eles vão abrir no momento em que eu chegar, e aí o grupo vem se aproximando. Então a pessoa na cabine vai abrir a cancela e vai contar, as motos vão passar devagar, porém sem parar, né? Aí vai contando, 1, 2, 3, fala Alex, como é que vai? 1, 2, 3, 4, 5, 6, aí tá lá, 45 motos, 65 motos. Nosso grupo agora, nesse almoço, tinha lá, sei lá, 80 motos. Contou 80 motos, pega o valor do pedágio, multiplica por 80, me fala qual é o valor, eu dou o dinheiro e aí eu pago as 80 motos e depois vou atrás do comboio. Então, é isso. O que facilita é que no pedágio, na GS Adventure, ela tem um compartimento em cima do tanque, né? Então, eu abro, pego o saquinho transparente com dinheiro e dou o saquinho inteiro. Lá com nota de 20, nota de 10, nota de 5, moedas, para a menina do caixa, ou o rapaz do caixa, né? O atendente que cobra, o agente cobrador. Ele pega o dinheiro das duas motos e devolve no saquinho lá o troco, dobra o saquinho e eu coloco lá. Então não preciso tirar a luva, não preciso fazer nada. E isso daí facilita bastante. Tem gente que não utiliza, inclusive, o motociclista que estiver passando pela Ayrton Senna e quiser pedir um saquinho colorido ou um saquinho transparente, pode pedir um saquinho para pagamento do pedágio que eles
que eles vão dar. Por quê? A moto que não tem esse compartimento ou que não tem o tanque pet para facilitar a passagem, você pega esse saquinho transparente, né? Dobra, abre o zíper da jaqueta, coloca aqui. Para apagar, você abre a jaqueta, pega o saquinho inteiro, transparente, e dá para a menina do caixa. Ela não vai pegar, ou a maioria dela não vai pegar, uma bolsa tipo, sei lá, tipo uma pochete, que não seja transparente, entendeu? Você dá lá para ela uma bolsa que não é transparente, ou seja, as câmeras não estão vendo quanto que tem dentro, então isso elas são orientadas a não pegarem. Por isso que você tem que ter um saquinho transparente que a própria concessionária dá nos caixas. Você que é motociclista, fala, você tem saquinho aí para colocar dinheiro? E é um saquinho bacaninha, desse tamanho, né? Não tem zíper, não tem nada. Coloca o dinheiro, dobra e guarda. Inclusive, há pouco tempo, a menina do caixa falou para mim. Falou, nossa, esse seu saquinho aí, tua moto é tão bonita com esse saquinho que já tá amarelo. Ela me tomou o saquinho velho e me deu um saquinho novo e colocou o dinheiro dentro e assim por diante. Então, respondendo a pergunta do Luiz Carlos, nós fazemos desta forma. Um paga e aí vai passando. Um passa, cancela, desce, abre, o outro passa, cancela, desce, abre, o outro passa. Até que um dia esse sistema melhore e vai acontecer dessa forma. No grupo do WhatsApp, quando eu falo que nós precisamos melhorar, é porque uma que nós temos pessoas, né, com conhecimentos diversos. Eu acredito que ninguém seja tão ignorante que não possa ensinar e ninguém seja tão sábio que não possa aprender. E quando nós começarmos a experimentar essas trocas de experiências, mesmo que haja divergências, o grupo enriquece, né? Deixa eu ver aqui o Reinaldo Filipe está falando aqui. No Rio Grande do Sul agora estão ativando uma modalidade pré-paga que você instala o aplicativo e paga automático com Bluetooth ativado. Eu acho fantástico, cara. No Chile, por exemplo, carros e motos tem o sem parar e tem o cartão, né? Um cartão pré-pago. Então, tanto o carro como a moto, que não tem o sem parar, ele tem um cartão pré-pago, que ele carrega o cartão e ele chega lá na cabine e ele encosta o cartão na leitora e a cancela abre. Ou seja, ele não precisa dar o dinheiro, ele não precisa esperar o troco, não precisa conferir, ele não precisa de absolutamente nada. Ele passou o cartão na leitora, chegou próximo, né? Não ganhar saquinho novo, moto velha, não, nada disso, Marta, né? Boa noite, Robson, amigos da Prata. E aí, Robson, amigos da Prata, um dos melhores motogrupos que eu conheço na vida. Hoje eu falei com o Marcão do Amigos da Prata, que está comprando o top case, as malas laterais lá no Guará, né? Nunca tinha ouvido falar sobre esse saquinho. A pessoa coloca uma quantidade de dinheiro e a atendente pega o suficiente. É isso, né? Então eu vou estar lá no... coloco lá no saquinho duas notas de 20, uma de 10, duas de 5, algumas moedas e tal. Eu pego o saquinho inteiro e entrego para a atendente. A atendente vai lá e escolhe o dinheiro, pega, ó, tá aqui. Aí ela pergunta, quem é que coloca o comprovante aqui na... Falo, não, deixa esse papel fora do comprovante aí. Ela já dobra o saquinho, já te entrega, você já guarda ali na moto e vai embora. Por isso que o saquinho é transparente, entendeu? E não tem chabu, não tem nenhum tipo de problema, não tem nenhum problema com a menina do caixa, não tem nada. É muito legal. E aí no nosso grupo do WhatsApp, não só essa ideia que a gente está trocando aqui, o que eu vejo aqui no nosso papo de motoca? Que o WhatsApp, ele é uma versão do papo de motoca
escrita, entendeu? Onde todos, como nós aqui, somos peças de um grupo. Já faz muito tempo, né? Nós estamos no programa 418. Já faz muito tempo que nós... que acabou essa bobagem de, né, o Márcio é o apresentador ou do papo. Não, não tem. Porque, imagina, cara, pô, que é isso, David? Né, Celso, boa noite a todos, meio atrasadinho, mas presente. Fala, Celcinho, tá tudo bem? Então, já faz muito tempo que o nosso programa aqui virou um bate-papo entre eu e vocês, vocês aí com outros parceiros, porque depois a gente continua no WhatsApp, depois continua nos bate-papos, depois as pessoas falam comigo em particular, depois umas falam com as outras. Então, o nosso grupo, eu acho que o maior diferencial que tem dos demais grupos, e eu falo que o nosso é o melhor do Brasil, e eu não tenho a menor dúvida disso, por um único motivo. O nosso grupo, fala Silvânia, Silvana, tudo bem? Né? Uso mala de tanque e já deixo o dinheiro no saquinho do bolso lateral da mala do tanque. Beleza. O nosso grupo, qual que é o diferencial? Por que que nós estamos no topo? Por que que o nosso grupo é tão top? Porque o nosso grupo tem a felicidade de se comunicar melhor que os demais grupos. Eu já vi cada arranca-rabo em outros grupos. Aqui, se um dia eu tiver um arranca-rabo mesmo forte com alguém, é óbvio que se eu tiver errado eu vou pedir desculpas, mas se eu tiver atolado no pescoço, eu vou dar um cartão vermelho e acabou. Se for para defender o interesse do coletivo, se a pessoa não estiver entendendo o que eu estou falando, ou não entender que o grupo ele precisa estar segmentado com os assuntos do motociclismo, porque se nós não nos cuidarmos, a gente vira, no meio de quase 200 motociclistas, é conversinha de comadre, entendeu? Porque um é mais amiguinho, o outro é mais amiguinho, e aí, se eu pegar esses caras que eu tenho muita intimidade e ficar conversando com eles da nossa intimidade no grupo, obviamente esse assunto não vai interessar para 90% dos demais integrantes. Esse é o cuidado que eu andei refletindo muito para ter, porque senão eu faço um grupo aqui dos 15 caras que a gente mais conversa, aí você aí na tua região faz os seus 15 caras, o outro na outra região faz mais 15 caras e tá tudo bem, cada um tem os seus grupos. E aí são grupos de amigos que rodam juntos no final de semana, que vão tomar café e tal, e aí foge do propósito do assunto comum a todos, entendeu? Então, quando eu conversar com o português, estiver conversando com o Pedro, estiver conversando com os amigos mais chegados, porque estão aqui perto, porque a gente lava a moto junto, não é que você gosta mais de um cara do que do outro, não é isso, simplesmente eles estão mais próximos e a gente tem que rodar para poder se encontrar mais. Mas o assunto que está no grupo, é interessante que nós nos concentremos, que esse assunto pode servir para a maioria dos integrantes, sendo ele teu conhecido mais próximo ou sendo ele o teu conhecido um pouco mais distante. Entendeu? Porque não que alguma coisa dos particulares não possa acontecer, pode acontecer. Mas é óbvio que enquanto isso estiver acontecendo, todo o restante do grupo vai estar voando. E de repente, se eu conversar com qualquer pessoa sobre roda, sobre pneu, sobre raio, sobre GPS, sobre banco, sobre roteiro, sobre viagem, sobre hotel, sobre estrada, sobre documentação, isto vai interessar até mesmo a quem não está na conversa. E interessando, esta pessoa, com toda a liberdade, já que está no grupo, já entra no assunto.
E aí, obviamente, também vai ser beneficiado pelas informações. Entende? Não que não tenha que ter as particularidades. Por exemplo, esse cara que eu estou lendo aqui na tela, o Marcelo Roman. Marcelo Roman, pô, meu, eu falo com ele de vez em quando, né? Também me manda música para abertura, também tem o mesmo gosto musical de uma época que nós vivemos, temos mais ou menos a mesma idade. E aí a gente fala disso, fala daquilo outro, e a gente brinca, a gente fala, e a gente fala de Deus, e a gente fala de oração. O Kids me ligou essa semana, estava falando de um problema de saúde, depois que ele teve o Covid. Eu falei, meu irmão, vamos orar a Deus por você. É coisas bacanas que acontecem, né? E acontecem muitas coisas legais fora do grupo. Então, este carinho que nós temos um para com os outros, este cuidado que a gente tem com o nosso grupo, a gente pode melhorar um pouquinho mais, até na qualidade das informações, daquilo que nós sabemos, daquilo que nós temos um pouco mais de expertise, e dividir, para que o propósito do nosso programa e o propósito do nosso grupo seja atingido, elevar o motociclismo brasileiro a outros patamares, porque são nesses patamares que nós queremos rodar. São nesses patamares que nós queremos ser reconhecidos. São nesses patamares que nós amamos o motociclismo, né? Eu tenho amigos que estão parando, né? Partilhar destinos, roteiros, restaurantes e dicas é um excelente contributo para o coletivo. Mas eu não tenho a menor dúvida, Hugo. E aí, eu estava refletindo e conversei com o Hugo este final de semana. O tempo vai passando, nós chegamos às idades que nós temos, na máquina que nós temos, e aí eu vejo, né, um moleque mais novo chegando com a namoradinha, veio agora lá em Penedo, um monte de motinho mais barato, mas um monte de menininho novo com as namoradinhas, entendeu? Quando a gente pensa que ele vai ter desejo por conta da nossa máquina, ele não imagina que nós também temos saudade da jovialidade que ele tem, daquele brilho no olhar ao ver as motocas e tudo aquilo que ele vai passar, que eu desejo que ele passe, que ele viaje, que ele veja. E às vezes eu fico perguntando, Deus, eu preciso fazer um óculos, por exemplo, para eu pilotar. Vai anoitecendo, eu já não piloto mais a mesma coisa do que de dia. Eu falo, Deus, a gente vai sentindo, nós vamos sentindo as sequelas do tempo. Quanto tempo mais, né, Pai, nós vamos andar em alta performance? Quanto tempo mais nós vamos pilotar com essa rapaziada mais jovem? Quanto tempo mais nós vamos ter a segurança de entrar na curva desse jeito ou daquele outro jeito? Quanto tempo mais nós faremos algumas grandes viagens? Nós rodamos, eu e o Hugo, neste final de semana, quase 700 quilômetros e ainda paramos para conversar e para dar risada e ainda registramos algumas fotos. Todas essas coisas têm que estar acima de umas pequenas e poucas bobagens, entendeu? Não que o bobajol de vez em quando não seja agradável, não seja divertido. Pô, alguém falou aí que o professor Assis estava bonito. Acho que foi o meu afilhado mesmo, o Fabinho, né? Nossa, que estava bonito, não sei o que lá. Aí o Pedra falou alguma coisa e eu também falei que o Pedra era um gatinho. Aí a galera deu risada, tá? Eu também me diverti. E aí eu fui no Google e peguei uma camiseta estampado com
um Pedrinha, assim, tipo o filho do Pedra, né? Um Pedrinha, e eu falei que a próxima camiseta do Papo teria aquela estampa. Foi divertido, a gente deu risada e a gente brinca e tal. Não estou dizendo que isso não acontece, né? Mas eu não posso perder de vista as experiências que os senhores têm. Eu não posso perder o Jairzão, que eu chamo de Jairzão, de vista, que é referência no motociclismo, entendeu? Eu não posso perder a qualidade de pilotagem. Está aqui o Assis, ó, do professor Assis. Enquanto eu ainda tiver saúde, ele, a gente andando de moto juntas, entramos numa curva aí outro dia, do jeito que nós estávamos, entramos numa curva consciente acima, rápido, né? Não vou falar velocidade, mas rápido mesmo, estava acima de 170, 180. Fizemos uma curva, né, com perfeição. Quem olha um vídeo depois, uns reservados que nós temos aí, parece um balé. As motocicletas você olha depois, e depois ainda você assiste o que pode melhorar, o que pode fazer, o que é importante. E eu quero fazer o curso on-road e abrir para o Papo de Motoca, para que todos façam o curso para dominar cada vez melhor a sua máquina, para que pilote cada vez com mais segurança. E isso é possível no nosso grupo, porque nós, por um acaso, no nosso grupo temos quase 200 pessoas, 160, não sei quantas tem, mas um grupo que tem muito a oferecer. E quando este grupo deixa de oferecer, ou por falta de tempo, espaço, ou porque não acha ali o momento para uma discussão diferente, eu estou perdendo esta qualidade. E o pior, ao continuar perdendo essas qualidades, cai num ritmo da não participação. Tem gente que não participa quase nunca. Por exemplo, Piraju, que é meu amigo pessoal. Piraju também tem mais de 1 milhão de quilômetros de motocicleta. Tem alguns caras com mais... Aqueles que passaram de 1 milhão de quilômetros, não é? Brasil, fora do Brasil e tal. É óbvio que a gente tem referências que a gente tem referências do tempo que nós fomos mudando ao longo dessas décadas. Eu, que se o Papai do Céu assim permitir, em março faço 36 anos de motociclismo, sem nunca ter ficado sem moto. Já tive tudo que é moto ruim, mas todas as boas também. Sem nunca ter ficado sem moto, você vai acumulando experiências, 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 e a tua cabeça também vai mudando. E aí, a gente consegue entender quando um menino mais jovem fala alguma coisa, tal, você respeita aquela opinião, porque você mensura a idade e mais ou menos a quilometragem rodada, e aí você tem uma boa conversa para falar, para que seja agregado coisas novas neste cara que está no nosso grupo. Sem ofender, 179, Celso, obrigado, irmão. Inclusive, gente, nós estamos colocando aqui nome das pessoas, a cidade e o estado. Nome das pessoas, cidade e estado, quem está pilotando esse projeto é o Celso, não é? Então, tem uma lista aí no grupo que está rodando, que o Celcinho publicou. Olha se teu nome não está na lista. Se seu nome não estiver na lista, você manda para o Celso ou coloca no próprio grupo e ele vai atualizando a lista, né, das pessoas que estão no nosso grupo. Nós sabemos quantos tem em São Paulo, quantos tem em Minas, no Paraná e assim por diante. Então, quando nós boicotamos ou não permitimos que estas ideias apareçam no grupo, falando sobre motociclismo, falando sobre as suas viagens, experiências,
o que passou, ou uma dica, ou o que é importante sobre a luva de látex por cima da luva, né? Marcelo Pampona, nem o telefone, Marcelão. Só lá, Marcelo Pampona, Laje Santa Catarina. Marcelo, o Celso vai colocar teu nome aí na lista, irmãozão. Então, quando nós perdemos isso, nós deixamos de ouvir todos nós alguma experiência muito bacana que alguém teve, ou uma dúvida muito bacana que alguém tem, que várias respostas podem estar corretas para a mesma pergunta, e aí nós, cara, que estamos ligados lá, dando uma olhada, aprendemos muito mais. Isto não quer dizer que as particularidades, as brincadeiras tenham que acabar, não é isso. Mas nós podemos explorar muito mais o nosso potencial. Até porque nós estamos, sim, no melhor motogrupo do país por um único e exclusivo motivo. Nós somos o motogrupo que mais conversamos, que mais nos entendemos. E é por isso que nós menos erramos. Eu estou em alguns outros grupos que os caras lá quebram pau, tem protecionismo, tem o pau que bate no azul, não bate no vermelho, e aqui não é isso. Às vezes, né? A lista tá aí no grupo, o Márcio, tá um pouco mais para cima, mas aí o Celcinho vai colocar aí de novo, entendeu? Ele tá, volta e meia o Celcinho tá colocando, ele tá com a liberdade de publicar a lista quantas vezes for necessário para que todos do grupo estejam na lista, deixando lá só o nome, a cidade no WhatsApp, né? Só o nome, só apenas o nome, a cidade e o estado, né? Nenhuma luva cirúrgica GG conseguia parar por cima da luva, por cima da luva da moto. Acaba rasgando a luva. Desisti de levar, né? E nem usei para o Schoyer. Que também, né, isso daí é quando você tem um caso de emergência, né? Que a tua luva está muito ruim. E aí você coloca por cima. E outra coisa, muita gente, ô Pedro, tenta colocar a luva cirúrgica por cima da luva, mas com a luva vestida na mão. Entendeu? E às vezes é melhor você colocar a luva cirúrgica sem a luva estar na mão. Você encaixa um dedo, depois você encaixa o outro, depois você veste a luva. Aí você pode ter certeza que dá certo. Outra coisa também que dá certo e muitas pessoas não utilizam, e é uma coisa horrível, né? Mas dá certo, é você passar aquela fita de caixa de papelão, né? Aquelas que você fecha a caixa de papelão, transparente ou marrom. Estou falando em último caso, né? Caso de desespero. Passa aquela nos dedos e passa na palma da mão, envelopa o dedo, também não entra vento, de jeito nenhum. Entendeu? Mas o bacana é que quem paga mais de 100 mil numa moto, a princípio, tenha pelo menos uma luva boa, não é? E também, se o acaso acontecer e não tiver jeito nenhum, por favor, eu não quero nem me arrepender de falar um negócio desse daí, mas até saquinho de mercado, qualquer saco plástico na mão, iria ajudar. Quando a questão é sobrevivência, quando a questão é pilotagem e tal, né? Eu já peguei algumas neves na vida e não foi necessário. Mas uma vez, chegando em 20 graus Fahrenheit,
quem calcular isso daí vai dar quase 5 e alguma coisa negativo, chegando no Grand Canyon. Já falei isso mais de uma vez, tive que parar a moto para colocar a mão com a luva no escapamento da GS que eu aluguei nos Estados Unidos, porque eu não conseguia mais pilotar. Né? Então, tem alguns. E eu estava com uma roupa boa, mas eu não estava conseguindo mais, eu simplesmente não estava conseguindo. Então, essas coisas, meus amigos, nós precisamos entender que às vezes eu falo e olha, porque parece que é uma ditadura dentro do grupo do WhatsApp, porque o Márcio é o chefe, porra, chefe de onde? Se eu fosse chefe, que eu já tinha cortado a cabeça de uns 5 ou 6. E não é assim. Entende? Por quê? Porque às vezes aquele cara, quando eu, se eu precisar dar um vermelho para alguém, é sinal que de alguma forma, nem eu e nem os senhores, nós não conseguimos. Prestem atenção no que eu vou falar para vocês. Se nós precisarmos excluir do nosso meio alguém, só por dois motivos. Ou porque ele é mala mesmo, ou porque ele é mala mesmo, entendeu? Mas aí eu já nem preciso de nada, eu dou logo um vermelho lá, ou o cara nem entra, né? Porque só entra aqui se for indicado, ou por mim ou por alguém. Sozinho o cara não entra. E quando alguém indica, tá mais ou menos amarrando o rabo por quem indicou. Então a gente não tem esse risco. Agora, ter que tirar alguém porque houve alguma coisa errada é porque nós não conseguimos, com o nosso jeito, mostrar para essa pessoa como é que faz, entendeu? Nós não conseguimos. Então aí eu sinto que nós falhamos, entende? Porque eu quero que esta pessoa, olhando o jeito dos senhores, olhando o nosso jeito, ela comece a se balizar e fala, puxa, aqui é assim, assado, assim, e ela vai melhorando, e a gente está vendo essa pessoa evoluindo. E aí, quando ela evolui, ela está cumprindo, ela está dentro da filosofia do nosso negócio, da nossa paixão em duas rodas, que é elevar o motociclismo brasileiro a outros patamares. Nós vamos evoluindo e vamos curtindo esta evolução com mais reflexão, com mais atenção, com aquilo que Deus permite que a gente admire, e aí novas degustações, novos restaurantes, novos lugares, novos acessos, novas amizades, novas alegrias, novo espaço. Né? Quem nunca se animou com este grupo, às vezes estava meio até chateado com alguma coisa, você começa a olhar as mensagens desse grupo, você começa a ver que tem muita gente bacana e parece que a gente nunca está sozinho, entendeu? Então isso é muito importante. São 22 horas e 11 minutos, este é o Papo de Motoca ao Vivo, é conversando que a gente entende, que bate-papo gostoso, que bate-papo útil, que bom que os senhores estejam aqui, que bom é fazer parte deste nosso grupo que busca o melhor do motociclismo, que busca o melhor entre os amigos, que busca a coerência, o equilíbrio, que busca a decência, que busca a reciprocidade daquilo que um compartilha com o outro na tentativa do bem comum constante, tá bom? Nem sempre a gente está bem, nem sempre a gente está esperto. Às vezes a gente começa aqui esse bate-papo, só Deus sabe como, né? Ou como está a tua vida, ou como que você está se sentindo, como que as coisas estão. E aí a gente encontra nesse parênteses da tua vida algo que para você é importante, que pode não ser importante para muita gente, mas que para você o motociclismo tem um significado especial e que faz você refletir sobre um monte de coisa, porque você é um motociclista especial, você é um motociclista diferente,
que não quer fazer absolutamente nada de errado, só andar com a tua moto em paz e contemplar aquilo que você só consegue contemplar da maneira que tem que ser, em cima de duas rodas. Tá bom, gente? Deus abençoe cada um dos senhores, Deus abençoe suas famílias, Deus abençoe suas casas, Deus abençoe seus filhos, Deus abençoe tudo o que vocês amam, que Deus possa preparar tudo o que o teu coração deseja e até o que o teu coração ainda não deseja, Deus possa preparar e colocar nas tuas mãos. Que haja transformações por dentro, que haja transformações por fora, que os teus caminhos aconteçam coisas maravilhosas, inimagináveis. Que o Papai do Céu entre por caminhos que você não espera, que abra-se o céu e cumpra o desejo do seu coração. Esse é o Papo de Motoca ao Vivo, muito obrigado pela preferência, pelo nosso tempo, são 22 horas e 13 minutos, exatamente uma hora depois que nós começamos o programa. Fiquem com Deus e até o próximo programa. Talvez na quinta-feira não tenha o programa, talvez eu transfira para sexta-feira, mas aí eu falo com todos os senhores na data, tá bom? Fiquem com Deus, um beijo para cada um dos senhores e que o Pai, o Filho e o Espírito Santo estejam com vocês onde vocês estiverem. Este é o Papo de Motoca rumo ao programa 419. Valeu, gente. Obrigado. Marcelo, siga algumas viradas aí, Marcelo. Primeiro. Fala de Milton. Obrigado, Celso. Estou vendo o teu empenho aí, viu, Celso? Obrigado. Fala, Claudinei. Pedra, tô vendo você, viu? Alô, Renato Rosa. Edmilton, você manda aí o teu contato, que o Celso vai passar para mim, por favor. Posso colocar teu nome de telefone aí? E aí eu vou te mandar as regras. Renato Rosa, a mesma coisa. Obrigado. Valeu, Jairzão. Muito obrigado, professor. Obrigado, meu velho. Tô lendo tudo. Obrigado, gente. Obrigado. Obrigado, Assis. Obrigado. Obrigado, obrigado, gente. Obrigado, Pedro, Hélio, obrigado. Obrigado. Falou, Marcelão. Falou, Boglinha. Quanta gente, meu. Obrigado, Celso. Obrigado, João Carlos. Olha o Edmilton aí com o telefone. Obrigado, Edmilton. Olha o Douglas também com o telefone. Rosana Mocelinho. Boa noite. Tá sentindo as viradas aí, Marcelão?
Só gente, fiquem com Deus. Obrigado. Celcinho, ajeita aí pra nós, meu irmão. Depois você me passa dois contatos aí. Mais uma viradinha aí, Marcelo. Virou. Celcinho, David, tá arrecadando os números aí. Olha o trabalho que eu tô dando pro Celso. Obrigado, gente. Obrigado pela preferência. Muito obrigado. Obrigado, Celcinho. Tchau, gente. Fiquem com Deus. Valeu.